Vamos fazer o HG da rima na moral mesmo? Fala galera, aqui é o Soul Fake. Esse vídeo aqui, o título não é clickbait. Então maluco, fica ligado, tô jogando HG com sopa porque a gente é retardado. Tô aqui, rimando pra vocês. Dessa vez com o Iquirito 23, eu não sei porquê. 23 na real, é dos 20 centímetros que ele tem só de pau. Ô louco! Desculpa, pode fazer sua intro. Fala! Fala galera, beleza? Eu sou o Yukirishin Gamer 23. Na moral, sou fake, você parece um japonês. De tanto que você é freguês. Na moral, vou te mandar real. Você grava chupando o meu. HG com sopa. HG com JJ6. XJ. HG com... Fugindo palhaço empilando de XJ. Fugindo palhaço empilando com o drone. Já pensou? Fugindo drone empilando com palhaço. Fugindo de uma XJ empinando com meu celular molhado. O cara me mandou um tel. Yukimito, é você? Não. Yukimito, que bosta. Eu sou XJ. Ele é o XJ. Uma fugir de um drone empinando um palhaço assassino com meu celular à prova d'água e olha o que deu. Sem sopa. Sem sopa, galera. Galera, próximo vídeo acho que vai ser um HG no céu sem sopa. Sem sopa. HG de ilhas sem sopa. HG de ilhas flutuantes sem sopa. Não é Skywars, galera. É bem diferente. Puf, nada a ver, velho. Nada a ver. Nem chega é um perto. HG. Cadê você? Eu tô aqui na XJ. Puta merda, esse daqui é você? Ó, oh, vem pra cá, 170-0. Esse aqui é você, tô... não? Você 170-0. Você é esse daqui. Sai, ah, para de. É com skin. É, porque eu dei sua skin. Ah, que você é uma XJ. XJ! Cara, uma XJ. Cara, muito XJ-teiro. Opa, bom dia. Nossa, eu sou um ninja. Eu não perguntei. Beleza. Que cara otário, né? Aí, galera. Eita porra, o servidor tá foda. Tá incrível, mano. Incrível, tá sendo uma experiência unbelievable. Unbelievable. Galera, a gente tá aqui no Battle, mas é porque tipo... É menino ou menina? É XJ. É drone. É celular à prova d'água? É HG sem sopa. Ó, galera, é o seguinte, a gente tá aqui no Battle e o EV tá lagado, então é por isso que tá assim, meio lagadinho às vezes. Bem às vezes, sabe? Nem tá acontecendo de ficar lagado não, imagina. Ó, o sertanejo baniu um cara, mano. Você... Putz, velho. Parabéns aí, sertanejo. Você merece todo o sucesso que você tem. Parabéns aí. Puta, ele é Snail, velho. Mó chato, Snail. Gamer de verdade. Ele, você é um gamer. Você tem um PC? Tá, Roberts. Matei. Ele tem... Sai, sai, sou eu. Puta, não é você não. Vou morrer. Vou morrer pro cara da XJ. Ele tem uma XJ, mano. Ele tem um drone. Nossa, o drone levantou uma sopa. Peraí, eu não consigo jogar ainda não, viado. O drone dele levantou uma sopa, sem sopa. Sem sopa? Que? Meu Deus, não sei mais fazer craft não. Só tô jogando HG zoando agora, olha no que deu. Tá jogando HG sem sopa. Putz, eu tava, mano. De céu, mano. Sem sopa. Mano, esses dias eu fui entrar no servidor, velho. Tipo, sei lá, eu tava sozinho assim. Era survival, sem sopa. Era survival, você acaba de falar o que que era, mano. Não, jamais. Era sem sopa. Então não era HG. Mas era HG porque era Minecraft. Sim. Que tipo assim, tudo que tem a ver com Minecraft é HG, tá ligado? Só que tem tipo, esconde. Tá, ah, mano, tem dois caras aqui. Eles estão focando. Qual que é o seu nome? Que de mentira, qual é a sua coordenada? Ah, meu Deus! Eu tô levando uns 30 mil V1. Eu tô em menos 16,66. Você é muito gamer, velho. Puta, velho. Foi mal. Desculpa. Vem logo pra cá. Ah, tem uns... Tô mal longe, mano. Você correu lá pra... Z Castiel tá me focando. Viado, pistoleiro, velho. Ele tem mais XJ? Puta, velho. Ele tem uma sopa. É sem sopa, velho. Vamos ver uns... Matei. Porque eu sou gamer. Ai, socorro! O cara me deu um susto gamer aqui. Um susto gamer! Foi tipo assim, ó... NVIDIA! GeForce! G2A! Link na descrição, hein. Ô, socorro, mano. Tô sem sopa aí. O cara é Ninja Go. É... Menos 30, menos 20. Matei sem sopa? Me
Eu combinei com ele, um véu sem sopa, mas ele tá usando. Vou matar esse cara aqui. Dra não sei o que, Dragdingdingdis. Vai, vai, vai. Vai, ninja. Pô, meu ninja tá escamado, mané. Mano, parece, cara... parece até que esse cara tem um drone. Mentira, velho. Na moral, esse cara deve jogar sem sopa. Sério, tipo, que eu tô batendo nele e tá indo pra cima. Ah, não, não é possível. Deve ser um drone carregando ele. Eu acho que é uma XJ. Uma XJ. Certeza que é uma XJ. Eu também acho, velho. Sabe o que eu acho que é? Um áudio. Contra uma XJ. Mano, não tô conseguindo jogar mais Minecraft. Você tá muito viciado na XJ. É, mano, só tô andando de XJ. Oxi! Só tô andando de XJ agora, mano. Morri. De XJ, mano! Que ridículo, velho. Não, não, velho. Que mandebugs. Nossa, velho, eu tô triste, velho. Acho que eu vou jogar um... Uma XJ. Acho que eu vou jogar um XJ. Xota. Deixa eu jogar um HG sem sopa, mano. Putz, velho. No céu? Não, não. Vai ser aquele que tem os baús mesmo. No começo. Ah, putz. Aí é maneiraço. É legal, é legal. É fera. Vou focar esse cara aqui. Ele tem espada de aro, mano. Caralho, ele roubou todas as roupas. Pau no cu de quem tem roupas. Ai, meu Deus. Eu tô de roupa. Fudeu. Escamou, mané. Caralho, esse cara aqui. É que ela deu arrancada, né? Tá ligado? Quer ver, MXJ? Quer ver? Quer ver? Não, eu tô gravando! Não faz aquele. Eu sou gamer demais. Muito, velho. Ele já! Me deu um susto de gamer. Deu susto gamer. Quer ver, ó? Razer Defender! Ah, gostou, né? Não, não. Razer Defender só pra quem joga HG com sopa. Eu jogo sem sopa. Ah, você só pode pegar o Abyss, né? Uhum. Pra você é Abyss ou... Só. Ou Black Widow. Chroma. Tournament. Gamer. Edition. Mano, eu tô com 6 kills, moleque. Eu sou incrível. Você é gamer demais. Conta aí com as minhas. Eu tava com 30, vai. Mentira. Ninguém viu, minha, ninguém viu mesmo, tá ligado? E tipo aqueles caras, torre com 72 mil kills e 412. Mais de uma kill. Torre com mais de uma. Você pode. Foi dois? Não sei. Pode ser tido três. Foi 40, foi 50. Pode ter sido uma, mas tipo assim. Aposto que, tipo, quando tá no título, mais de uma kill, aposto que foi mais, tipo, de um, saca? Talvez um pouco mais de dois, assim. Jogando alto. Jogando alto. Jogando alto igual o drone que me joga alto. Cadê? Ih, esse cara tá de hack. Ixi. Ah, mentira, velho. Sério, matei. Eu acho que era hack. Você é gamer demais, velho. Nossa, velho, eu sou muito gamer, matei um hackers. Puta, eu vou levar 2v1 Sinistration. Ó o clickbait, ó o blade, ó o blade. Blade. Matei hacker. Matei até hacker. Matei hacker com sopa. Ninguém me segura. Eu sou incrível. Nem hacker me aguenta. Nem hacker me segura? Nada me para, nem hacker. Nada me para. Sou imparável. O rei do HG sem sopa? Eu sou incrível. O cara começa a autovalorizar, tá ligado? Eu sou demais, cara. Eu sou bonito, tá ligado? Matei hacker, eu sou bonito? O cara fala oi no chat, aí o vídeo é tipo assim, ó. Sou reconhecido por fã e olha no que deu. Sou bonito. O Wayne era pra cara. Ele nem é bonito, velho, uma mentira. Ô, oh, falta dois? Falta dois players. Você tem coisa com uma XJ e um drone, sou bonito? Coloquei meu celular à prova de água na piscina, sou bonito? Congelei minha piscina pra ver no que dava o celular iPhone 7 na XJ. No drone, né, na verdade. Porque é o drone que levanta as paradas. Se você tem o canal tá meio baixo, compra um drone. Minha melhor dica. Congela um drone. Congela um drone na Coca-Cola e olha no que deu. Coloca até um faz timer slime. Lá. Faz uma slime pra fazer uma tag maneiraça. Esse cara joga bem. De XJ. Aposta um áudio versus uma XJ. Faz um campeonato de FIFA. Parei. Galera, a gente gosta dos youtubers que a gente tá zoando. Eu não. Nossa, que cuzão. Mentira. Depende. O do.
set the bar, I'm above it. Backing down, I never does it. Plus, I'm buzzing. You got one, I got a dozen. If she's taken, I hope she got a cousin. Cause she's hotter than the Arizona landscape. Cause I better do the things that a man can't. I'm a chef and that. Tomara que tu não pegue essa gameplay pra não postar. Vai dar uma tretinha. O youtuber, e o querido BVP? E o youtuber sou fake, mandam indiretas para. XJ. Para XJ. E gera furdunço na comunidade. XJ. Ah, mano. Sério isso? Que esse cara vai fazer 2v1? 1v1, desgraça. Ai, fudeu. Não, dropei espada, what the fuck? O que aconteceu? Foi uma XJ, velho. Não acredito, caiu no bait da XJ. Puta merda, fudeu, velho. 1v1, desgraçados. Fala que você tem um drone. Nossa, o cara. Vou fazer time com esse cara. Fiz time com o cara aqui. Matamos, calma. Barra fake. Oi. Calma, barra fake. Sou fake. Barra tag. YT. Oi. Caiu no bait. Ô, sou fake. Calma, eu tô gravando, não, cara. Cara, não, fala eu, minha cara. Deixa. Ele perguntou, é tu? Não. É o Jô Soares Brinks. Vou x1 aqui com o cara aqui, o My Name is Pinto. Hã? Fala que desejei boa sorte. Todo o sucesso do mundo é dele. Todo o sucesso do mundo é dele. É dele. Ele tá vendo isso na gameplay, ele é um ferinha. Mano, fala que. Mano, todo o sucesso do mundo é seu. Todo o sucesso do seu mundo é meu. Todo o sucesso do mundo. Todo. Tipo assim, se tivesse, se existisse sucesso, é você que é ele. Ele que nós quer, ele que nós vai buscar, moleque. Sai, filha da puta. Oh, esse cara bem que podia deixar eu matar ele, né? Só pra ficar bonita a gameplay. Sei lá, fazia tempo que eu não vi uma gameplay. Ainda mais de XJ, mano. Meu sonho é ter ganhado uma gameplay de um XJ. Mas acho que nem rola, mano. É muita absurdição pra mim. Ganhei um V1 final? Estou bom de novo? O God voltou? Voltei, põe uns 50 mil pontos de exclamação. Sou fake 2.0? Estou melhor? My new refill recraft? My refill and clicks. Eu ganhei, GG. Galera, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês entendam que foi tudo zoeira com os youtubers que a gente zoou. Viu que ele morreu lá. Valeu, falou, é nóis. Essa gameplay tentei misturar, tipo, jogar bem com com graça, então espero que vocês gostem. E é isso, valeu. E o querido, dá tchau pros caras aí, o querido. Eu matei. Matou, eu censuro umas partes aí depois. Olha, eu recomendo vocês irem de XJ pro meu canal. Tá ligado? Galera, o link da descrição é o canal do Yukirito. Na boa, vamos fazer o canal dele decolar igual um drone decola com uma Coca-Cola. Você comeu uma banana, velho. Oxi. Eu sou fake, valeu, falou. E fui.